Tem alguns conceitos bem legais nessa aula. O primeiro deles é que a gente vai usar o alternating thumb roll. Esse roll que eu tô fazendo aqui agora. Se você ainda não se inscreveu aí no canal, já se inscreve, já ativa o sininho. E não esquece, toda semana tem aula aí. Essa aula foi fazer ela inteirinha, como se fosse uma única música. Banjo é isso aqui, é movimento da mão direita o tempo inteiro. Sua mão direita nunca vai parar. É movimento e é timing, é o tempo certo. Pra pegar o tempo, a gente vai começar aqui, ó. Parei a música. Só o metrônomo. Agachadinha aqui, ó. E agora você vai vir junto comigo, estralando os dedos. Ó, um, dois. Um, dois, três e... E agora a gente vai pegar o roll sem fazer nenhuma nota por enquanto. A gente não vai usar aqui a mão esquerda. Vamos só fazer a mão direita, tá? Então só o roll na mão direita. Só o alternating thumb roll. Presta atenção que ele é diferente do alternating thumb roll que geralmente eu ensino. Aquele que eu ensinei lá na primeira aula. Inclusive, se você não assistiu essa aula ainda, confere aí no card. A ideia aqui é que você consiga realmente usar diferentes padrões de alternating thumb roll. Você lembra lá do primeiro? Era assim. Esse aqui é assim. Agora a gente vai começar a adicionar os slides na corda 4. Isso aí, por enquanto só isso. Adicionar mais duas notas na corda 3. Vou ficar fazendo isso aqui, ó, basicamente. Corda 3. Corda 3.
3, casa 3 e casa 2. Tocar a casa 3, depois eu tocar a corda 1 e depois eu tocar a casa 2. Olha lá. Aconteceu aqui, adicionei mais dois rolls, mas eu vou falar disso lá mais pra frente, que agora a gente vai parar. É isso aí, resolvi parar, porque se você não tá conseguindo acompanhar essa aula, é muito importante que você volte aí e reveja alguns conceitos para se tocar o banjo de cinco cordas. Eu tenho uma aula gratuita no meu site, você pode entrar lá, assistir uma aula onde eu vou falar sobre alternating thumb roll. Eu vou ensinar uma primeira música para você, só em cima desse roll, que é o alternating thumb roll. Então você vai fazer esses exercícios e depois você volta aqui pra gente continuar a aula. Agora a gente vai pro forward roll. Esse é o roll do forward roll. Mesmo padrão. E aí a gente vai colocar dois acordes aqui, ó. Que você não toque nunca a corda 2 sem ser naqueles acordes, tá bom? Por quê? Porque essa música é em sol menor e o si não tá na escala de sol menor. Mais difícil desse tutorial, que é a frase final, que é em outro roll chamado reverse roll. E eu vou colocar aqui a tablatura aqui do lado e você pode fazer o download dessa tablatura. Você tá curtindo essas aulas de banjo? Não deixa de me apoiar lá no Apoia-se. Esse momento é muito importante. E eu vou deixar aqui do lado o nome de todas as pessoas que já estão me apoiando. São meus alunos do curso de banjo 5 cordas. Tem um link aí na descrição. Você pode acessar lá e se tornar meu aluno ou me apoiar no Apoia-se para ter acesso a várias aulas. Toda semana aula nova aí para vocês, galera. É isso aí, espero que vocês tenham gostado. E a gente se vê numa próxima, hein?